dio miedo. Oh, no, era a sombra lá. Assombrando da hora. Nossa, quebrou um manete, carai. Ai, carai. Véi. Eu acho que pegou, viu, velho? Filmando aqui, doido. Eu acho que pegou, velho. Você é doido, William. Ixi, você rasgou foi o dedo, velho. Ai, que você tá doido. Bora que essa moto virou. Arrastou, arrastou? Arrastou, manete, quebrou. A manete quebrou. Bateu no chão, né? Minha mão quase quebrou também. Ai, meu joelho. Só escorregou só. Precisa pegar só o ferro agora pra apertar essa porra. A moto tá molhada, mano. Foi apertar o freio, o bagulho escorregou. Não, mas tá suave, mano. O bagulho só deu pra segurar. Só estortou o estribo só. Escorregou, você viu? Porra, vaza. Carai. Porra, vacilo da porra. Acabou o freio, mano. Não, tá suave, mano. Da hora, mano. Acabou o freio, mano. Hã? Não, tranquilo, pai. É, mano, você desceu o freio, acabou, mano. Esquentou? É. É, esquentou, mano. Eu não vi, mano, fui soltar a mão. O bagulho foi direto. Esse tipo não é original. Não, é por causa da pastilha, parça. Tá nova, se liga a grossura da pastilha. Tá vermelho, chão, olha lá. É, mano, o bagulho esquentou, mano. A porra do caralho! Ó, grau, ó,
Fera. De novo. Nossa, não apertei o freio. Ai, caralho. Nossa senhora. Caralho. Nossa, mano, bati. Nossa. Tá de boa, Pia? Ai. Calma, calma.